Thank you.
comerciais da Broadway acabam virando grandes, maravilhosos filmes. Foi o caso de Chorus Line, agora o maravilhoso Evita, né, com a poderosa Madonna. Mas às vezes eles fazem a trajetória inversa. É o caso do filme, por exemplo, O Crepúsculo dos Deuses, que está em cartaz hoje na Broadway, do maravilhoso Andrew Lloyd Webber. Aqui vai a homenagem a Sunset Boulevard. Só de musicais famosos vive Broadway em café. Às vezes você está na Broadway, assim, tu vê um musical que não é tão famoso, que não tem aquele, né, aquele apelo do crítico, do público, tá, e você vê, entende e fala. Sente, Andrew Lloyd Webber não tem como ser ruim. Então a gente faz uma homenagem a Aspects of Love e na sequência toda a dramaticidade de A Paixão de Dreamgirls. Love changes everything, how you live and
Suspeita é essa emoção aí, a flor da pele, como a Ivana acabou de mostrar para todos vocês. Fazer musicais é essa loucura, você pode fazer tantas coisas maravilhosas ao mesmo tempo. Tem que cantar, dançar e representar tudo realmente ao mesmo tempo. Não poderemos deixar de fazer homenagem aos anos 60 da Broadway. Tantas coisas maravilhosas. Até porque, pensando bem, gente, cego, surdo e mudo ao mesmo tempo e um doce travesti, coisas que a gente só encontra no rock da Broadway! Oh,
nossa banda também é super musical. Ela estava pelos bares do Caribe e chegou aqui por óbvio que ela tem assim, toda a sua sensibilidade. Ela sozinha parece uma orquestra. Somos terminados de volta, por favor! You.